Eu tenho 52 canais aqui no YouTube onde eu não apareço, onde eles me dão mais resultado financeiro do que os meus próprios canais que eu apareço. E eu tenho um passo a passo onde eu ensino você a fazer isso, que é o YouTube sem aparecer. Toca aqui embaixo para você conhecer esse produto que você vai gostar demais. Aconteceu um episódio que não era comum. Gente que era do futebol, não era. O Dario Pereira. Dario, o saudoso Dario Pereira. Eu não consigo entender isso. Né? Eu queria entender como é que vocês foram para esse museu, se vocês foram fardados, se vocês foram... Sim, que vocês foram? Sim. Porque é incrível isso. É incrível. O Dario Pereira chega pra gente e diz assim, galera, nós vamos visitar o Museu do Boca e a Bomboneira. E a gente, cara, que legal, vamos, tal, tal. Todo mundo empolgado, né? Vamos lá. Aí ele coloca a gente dentro da bola, né? Que dentro do museu tem uma bola, uh-huh. Tipo um teatro, que tem um som da Bomboneira, tem alguns lances, né? Da torcida. E é um pouco alto. Eu falei, caramba, amanhã vai ser desse jeito. Porra, vai ser fera, viu? E aí entramos na Bomboneira, conhecemos ali e tal, tal. E as notícias lá, ó, o Paysandu foi fazer turismo e tal, que nada, pra gente foi muito bom. A gente conheceu ali a cultura, a gente tirou um pouco... Já entrou na atmosfera. Isso! Dario foi muito top. E aí, claro, eu já era um cara mais experiente, já tinha jogado, tava um time no Real Madrid, tava, não era aquilo ali que ia me, né? E é tanto que eu fui um dos destaques do jogo e acabei fazendo gol. E depois vai pra lá. Tu vai logo depois do Paysandu pra lá, Yarley? Não, aí termina a Libertadores... O Paysandu, a gente joga o brasileiro, a gente ganha de São Paulo, ganha... não, a gente tava muito bem na Libertadores. Aquele time se empregou todo mundo depois, né? Todo mundo. Para outros clubes. Isso. E aí veio o contato do Boca. Todo mundo dizia que, não, já acertou ali. Né? E depois... Não. Foi até uma casualidade, porque... E uma coincidência, porque... O Wellington, lateral direito do Paysandu, tinha um empresário argentino. Olha que loucura. Que loucura isso. E o argentino lá no treino, depois do treino, isso depois que acabou o Boca campeão, eu tô saindo e o argentino, Barquito, venha cá. E aí eu já falava espanhol, tá? Comecei a conversar com ele, desenrolar. Ele, mira, vou te, isso aqui é bacana, oferecer lá no River Plate. Eu, opa, que tu fez com Boca, o River vai te contratar, com certeza. Lá dentro da Bomboneira, jogar como tu jogou, vou te oferecer lá. E isso, ele foi. Aí ele me conta que foi, desceu no Essência, pegou... Um remis, que é o nosso Uber, e foi. Pá! Vamos pro Monumental de Nunes. Pá! Quando ele tá passando assim, ele disse: não, para. Meu coração falou mais alto. Sério, o cara era torcedor. Do Boca. Nossa! Vamos primeiro ali no Boca. Falou me arrepender. É, foi no Boca. Falou, Bianchi, me interessa. Cara. Puxou minha ficha, conheço ele. Tá. Ah, não. Sérgio Herreia, Vicente Del Bosque, do meu amigo. Foi meus treinadores. E tal ali. Aí ele volta. Ó, vai dar jogo? Não, tudo bem. Beleza. E aí. Mas ele não te falou que era no Boca. Não. Quando ele voltou. Ele me contou toda a história assim. Ah, ó. Tá. O coração falou mais alto. Eu fui pro Boca. O que é que tu acha? Pô. Cara, o Boca era o melhor time da América, meu. Só e aí, o Riquelme tinha ido, tinha abrido uma brecha ali, né? E, claro, eu não ia imaginar que ia usar a 10 do Maradona. Mas abriu uma brecha no meu campo, ele foi tudo na hora certa, tudo casadinho. Que loucura, né, cara? Foi.